Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre, Giovanni, Eduardo, Johnny. O Ita falou tão alto que ninguém escutou. Ita. Ah. Bom pessoal, a gente vai levar vocês numa casa que tem, acho que por aqui, ó, e eu vou filmando para vocês. Só que eu já vou falar que a gente não vai falar muito alto, né pessoal? É um local até bem, como eu sempre falo, né? Perigoso, né? Porque esses locais que a gente vai, sempre tem seus perigos, né? Então, pessoal, se vocês estão gostando, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Vou deixar o link da galera toda aqui abaixo na descrição do vídeo, tá bom? Então, vamos embora, gente? Pessoal, eu vou virar a câmera aqui para vocês ver que lugar maneiro. Pessoal, olha só. A casa tá mais ou menos ali, mas olha que paisagem linda, ó. Aí a galera. Vamos lá então, pessoal. Como pode, né, gente? Uma casa tão dentro do mato assim, né? Ela tá ali, Giovanni? É, parece perto daquele coqueiro lá. Daquele, ah, tá. Pessoal, para quem não conhece, esse aqui é o Giovanni, ó. Tá, é inscrito e virou mais que amigo agora, né, Giovanni? Verdade. Virou um irmão que tá ajudando a galera aí, ó. Ele tá achando várias casas aí pra gente, que tava difícil, né? Verdade. Era bem mais difícil. E se não fosse a sua força, ia tá mais difícil ainda. Obrigadão, Giovanni. Gente, que eu sempre falo, se alguém de vocês que for de Nova Friburgo e souber de alguma localização, vocês deixem para mim no Instagram, @ explorando o desconhecido, que a gente vai tentar ir. E eu não tô vendo a casinha ainda. Sumiu, não sumiu? Quer ir na frente? Pessoal, a casinha sumiu, mas a gente vai achar. Será que é a casa fantasma? É? Ih, brejo. A sorte, pessoal, que o mato tá bem amassado, olha só. E pra dificultar, a gente ainda se deparou com um brejal aqui. Olha só. Pessoal, vou filmando o Ita aqui. Ele já até sabe, né? Né, Eduardo? Quer ir? Pode ir. Olha lá, ó. Esse é o menino sorriso.
Abelha? Tá escutando um enxame de abelha? É nessa. Isso. Sai não, ali elas estão colhendo néctar, né? Aqui é o senhor Wilson. E aí, galera? Nervoso, senhor Wilson? Tenso, né? Ah, ali ela ali, ó. Pode ir se quiser, se não quiser eu vou na frente. Aqui, pessoal. Casinha tá ali, ó. Vamos ver. Oi, de casa. Tem alguém aí? Ele parece ser uma cocheira. É. Aqui, pessoal. O mato me agarrou aqui. Parece ser uma cocheira. Isso ali é sal. O pessoal bota para os animais. Aqui tem um telhadinho. Pessoal, eu vou dar uma pausa aqui um minutinho para me pegar minha lanterna aqui. Bom, pessoal, já peguei a lanterninha e vamos lá. Dá licença. Tem alguém aí? Gente, eu tô achando que tem muita abelha, hein? Vocês falaram ali, mas aqui agora o som tá bem mais forte. É. Pessoal, vocês estão vendo o Johnny que ele sempre fica longe da gente. A mania dele, né, Eduardo? Toma cuidado, ver se não tem alguma. É. Dá licença. Ah, esse aqui tá sendo usado como cocheira. Pessoal, fala baixo aqui. Dá licença. Aqui tem um banheiro. Abelha? Pessoal, me assustei aqui. Isso aqui é casa de quem será? Marimbondo. É. Ué, tô vendo o... Ah, tá, o Ita tá ali. É do Blas. É, você apareceu, o Ita. O Ita falou. Pessoal. É, maneira, né? Parece. Aqui, pessoal. Só que tá desativada. Mas olha que maneiro. Parou porque esse negócio de chuva, né? Enchente, aí deu. É. Falou pra ele não ficar aí porque a casa poderia cair. Isso aí, pessoal. Eu vou dar uma pausa aqui. Se eu achar mais alguma coisa, eu volto com vocês. Pessoal, eu vou deixar esse pedacinho de vídeo aqui, até sem música. Em silêncio para ver se vocês escutam, ó. Caraca, muita abelha, olha aqui em cima. Caraca, olha aqui, ó. Acho que tá dando para mostrar aqui, ó. Machucou, Will?
Caraca, mano. Pessoal, caraca, é muita abelha. Eu acho que eu nem filmei. E agora, Eduardo? Passa uma... Rapaz, eu senti uma ferroada aqui debaixo do cabelo aqui. Pessoal, vou dar um pause aqui pra ver como é que a gente tá aqui e já volto. Bom, pessoal, tá todo mundo aí. Johnny, que nem eu falei, sempre longe. Sempre atrasado. Mas tá todo mundo bem, né? Graças a Deus. Gente, eu não terminei o vídeo lá embaixo. A gente veio de lá, ó. Porque... muita abelha, né? Mordeu alguém? Não, não, não. Meu cabelo chegou, chegou quem tem pescoço aqui, mas... mordeu? Eu, graças a Deus, nenhum. Não, não. Ameaçou em cima assim, mas... é. Eu senti a ferroada aqui no cabelo aqui. Tá doido, é um perigo. E pode dar choque anafilático, se muitas morder. É verdade. Por isso que eu fiz... despedi aqui, achei que tô cansado. Cansa mesmo. Você arriscar, né? O cara avisou que tinha caixa de abelha lá, né? É, mas só que lá eu nem vi as caixas, eu vi elas no... eu acho que eu até consegui filmar um pedaço. Pessoal, desculpem também, não sei como que ficou a filmagem aqui, que a gente saiu correndo. Só em casa que eu vou ver na hora de edição. Mas é isso aí. Alguém quer fazer uma propaganda, falar alguma coisa do canal? Eu só agradecer, como sempre, né? Agradecer esse público aí e pedir licença a você para mandar um abraço ao Maguinho, que é inscrito do seu canal, que até me falou sobre uma casa para ir ver para você. Eu fui lá, só que essa casa você já tinha gravado nela. Ah, tá. Valeu, Maguinho, um abraço. Eu acho que foi ele, pelo Instagram, não lembro, que me deu aquela localização. É. Só que eu perdi o contato com ele. Mas valeu, irmão, tamo junto. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, galera.